Bora, bora. É, galera, último vídeo da série. Último vídeo da série. Isso mesmo que vocês estão escutando. Último vídeo. Já deixa o likezão aí pra mostrar aquele apoio, pra mostrar o quanto você gostou dessa série, que vai sentir falta dela. E hoje é o último. O vídeo hoje vai ser longo, hein? Estão preparados? Vambora então. Eu vou só abaixar aqui. Não, acho que nem vai precisar de abaixar. Não, precisa não. Bora lá, Need for Speed Live. Bora começar. São três. Vamos lá para a primeira. Vamos fazer essas três hoje e fechar o game. Na verdade, eu acho que no total, contando essas três, são 10 corridas. No total. Aqui eu acho que essa primeira deve ser aqui. Olha lá, série de 10 corridas, precisamos de lugar no pódio nas 10 se quisermos vencer. Na verdade, eu tô achando que tem 10 só nessa daqui, cara. Vixe, pior que eu devia ter pegado um carro mais da hora, cara, pra jogar esse daqui, não é esse carro. Mas bora tentar com ele. Um carro melhorzinho. Com um carro mais potente, porque esse aqui é decisivo. Olha o carro, igualzinho minha Liz. Eita, tô jogando os caras pra fora da pista. Ué, meu farol do lado esquerdo já parou de funcionar, hein? Olha lá, meu farol do lado esquerdo já não tá funcionando mais. Já mal começou a corrida, já quebrei meu farol. Eita, fui olhar meu celular ali e acho que aconteceu. Ah, não, tá. Ai, ai, ai. Falou pra vocês. Nossa, 5 voltas, mano. Ah, o cara aqui querendo fazer eu rodar. Por que que tem 3 negócios ali, ó? Tem 3 nome em vermelho, não entendi. Eu tenho 3 rival nessa corrida? Ó, o cara quase me atrapalhou ali. Se liga que eu já tô em segundo. Até que as coisas aqui não é difícil não. Será que esse aqui eu acho que é série de corrida, né? Opa, falou pra você. Olha meu parceiro, ih, eu saí da pista também. Que bosta. Ai,
Ah não, cara, eu vou pegar outro carro, sério mesmo. Eu quero pegar um carro top, eu esqueci de trocar o carro, mano. Eu tava com esse carro aqui. Eu quero ir com um carro top. Esse aqui é decisão, é pra valer, então tem que ir com um carro bom. Eu tenho cada carro bom aqui. Esse aqui eu vou com... Eu tenho essa Lamborghini aqui. Linda, linda. Eu acho que eu vou de Koenigsegg, porque essa corrida aqui, ela é mais... Ixi, ela tá feia assim, calma aí. Ela tá feia com esse adesivo. Coloca um adesivo mais interessante nela. Essa aqui que eu gosto. Vambora. Olha lá, série americana, é isso mesmo. Eu vou jogar com... É uma série de corrida. Eu não vi quantas corridas são. Eu esqueci de olhar. Vai ter que ser surpresa. Eu acho que eu vou dar uma baixadinha nessa música que tá alta demais, cara. Bora! Bora aqui, que o Koenigsegg é monstro. Tá carro top aqui, hein? Agora sim. Tá no nível agora. Eita, que isso? Agora eu não tô enxergando nada. O cara já freia na minha frente só pra mim não perder a visão ali. Tem que pegar o costume de novo de jogar com esse carinho. Vai tentando jogar com ele. Tá tudo juntinho, ó. Nossa, ele vermelho ficou bonito ali, hein? Gostei desse adesivo. Ah, mas que bosta. Perdi o controle dele. Acho que não tem ele vermelho não. Vermelho preto. Aqui aquele adesivo lá foi o cara que criou. Eu já tô vendo que eu vou sofrer de jogar no Koenigsegg. Olha lá. Não, tem dois Viper da mesma cor. Falando sério, tava mais fácil. Olha lá. Falando sério, tava mais fácil jogar com. É. Tava mais fácil jogar com o GTR do que esse carro aqui. Ó, o cara bateu. Nossa, velho. Eu não vou parar de sair da pista, não. Vambora, vou seguir com ele até o final. Nossa, lá eu saindo da pista mesmo. Nossa senhora, sai daí, sai do cantinho, cara. Não consigo, é, bati. Tá complicado, já tô começando daquele jeito, hein. Do jeito que eu não queria. Koenigsegg não vai dar, cara. Porque se na primeira coisa já tá assim, mesmo se eu ganhar essa coisa aqui, nas outras vai ser complicadíssimo. Vai ser tenso. Temos a Elise aqui. Vamos, não. Vamos de R34. Vamos com a lenda. Eu quero ir jogar com a lenda. Cadê a lenda? Tá aqui a lenda. Vamos jogar com a lenda. Faz muito tempo que eu não jogo com ele. Olha, já tá tudo no máximo. Bora com ele. Essa série americana é pra ele. Nove minutos de vídeo até agora, eu não ganhei nem a primeira corrida. Tem muita coisa ainda pela frente. Vambora, esse é o cara de Skylar. Dá conta de coisa. Ó, aceleração. Olha lá, olha lá. Tem Skyline também, mas o Skyline deles é fraco. Não chega nem perto, nossa. Olha o Skylinezão verde, é da hora, hein? Acho que eu depois vou querer colocar de verde. Ah, palhaçada, vai me atrapalhar também, é?
não sei se tem um livro. Era pra ter. Era pra ter um livro. Você abriu a curva pra nós, valeu. Abriu passagem. Ô cara, tá achando que... Ah, tá palhaço, cara. Sai da parede. Bem terceiro já, hein. Esse aqui eu acho que tem menos carro do que as outras coisas que eu tava jogando. Acho que é top 10 só, só os melhor. Só os melhor que eu vi. Não quero nem triscar nesse cara aqui, esse cara vai fazer eu rodar também. Mas é difícil que o cara me feche. Olha lá, nossa, cagada. Só dei uma triscadinha e rodou. Esse carro é bonitinho, eu queria uma vez jogar com esse carro também. Eu acho que não tem nem Mustang daquele. Sai do canto, cara, fiz a curva errada. Eu vou recuperar. Ok, Skyline. Falou, já passei o cara de novo. Mustangão não aguenta o Skyline, né? Bora! Sexta marcha, hein? Brinco! Ainda bem que a corridinha é curta, porque ela é 5 voltas. Podia ser todas curtas mesmo, mudar só a dificuldade, deixar mais difícil e colocar as corridas mais curtas. Tomara que todas sejam assim. O cara tá chegando. Essa curva aqui me quebra. Mas dessa vez eu fiz ela certa. Ai, bosta. Eu não vi o negócio ali. Eu não vi a curva. Eu só vi quando eu tava em cima da curva já. O final da volta é aqui, nessa retona aqui. Não sei, cara, 14 minutos só pra uma corrida, vocês acreditam? Quase 20 minutos só pra uma corrida só, quase um vídeo. Quase não, vai dar um vídeo. Só de uma corrida só. E olha que é uma série de corridas.
Vamos ver o máximo que der pro meu PC aguenta de gravação de espaço. Já deu 1 giga já de vídeo. Eu tenho 15 de espaço, não consigo usar. Perdi o controle. Eu rodei ali. Ainda bem que os caras estavam distantes. Estão chegando com tudo aí. Ai, boa. Quase que eu faço a coisa errada ali. Última volta, hein. Eu não gosto de fazer a curva em cima desse risco aqui, porque esse risco é o mesmo risco que os oponentes usam para fazer as curvas. Se eu conseguir fazer a curva melhor que esse risco aqui, eu consigo uma vantagem dos caras. Uma vantagem a mais. Vai só aumentando em cada curva. Se eu fizer a curva melhor do que está mostrando esse setinho. O setinho é um padrão que todos eles fazem a curva. Por isso que a maioria das vezes eu não faço as curvas em cima dessa linha. Tento fazer melhor. Ai, ai, ai. Mas às vezes dá errado. A primeira já foi. Respeito Skyline. Primeira já foi. Não tenho ideia de quantas corridas sei. Eu acho que eu vou tentar. Eu sei quase certeza que não vai dar pra fazer todas. Eu vou pelo menos fazer essa série de corrida. Em cada vídeo eu vou fazer uma. Pelo menos isso. Pelo menos assim. Pra não prolongar mais. Aí só mais 3 videozinhos. Vamos terminar essa série de corrida. Eu vou ver quantos que deu ali de minuto ali. Quantos que tá, a situação do PC, se dá pra aguentar mais. Bora pra mais uma. Ó, aquele lá tá dourado, aquele carro ali, que da hora. Aquela Mercedes ali. A cor dela. Dourado não, prateado. Ixi, a lacuna seca, cara. Ah, tá de sacanagem. Ele sabia que eu ia rodar ele sem querer. Vai, abre o caminho. Não, sai de controle não. Boa, sai pra lá. Ah, são mais de 10 carros. Vamos com calma que a gente consegue. Todos 5 voltas, cara. E pior que a lacuna seca, cara. Lacuna seca é uma corrida grande. 5 voltas aí e quebra. Acho que vai ter que ser em partes mesmo, que esse vídeo tá com cara de que vai ser gigantesco se eu tentar fazer todos. E
de um vídeo só. Nossa, não deu pra recuperar. Saí acelerado. Ó, musicão, pra motivar. Ai, ai, ai. Boa. Não, não, sai pra lá, sai pra lá. Bora, Skyline. Terceiro. Agora que nós vamos para a terceira volta. Eu nem tinha visto nem vai passar na segunda volta. É a Liz que tá em primeira, é? Ah não, é o meu carro sempre. Ó, peguei, não perdi o controle. Peguei de titãs ali. Dois carros top. Mas eu passei, né? Agora eles estão mais querendo me passar de novo. Deixa o likezão para mostrar o seu apoio ao canal. Falando um pouco aqui pra me concentrar quando eu fazer, pra fazer a corrida perfeita. Quarta volta, hein? Até que lá comecei que não é tão grande assim, não. Já tô na quarta volta. Eu tinha preguiça de jogar ela naquele modo lá de tirar a carteira lá do Gran Turismo 4. Eu tive que dar a volta no circuito todinho. Eu não sei se era desse tamanho aqui mesmo, se era menor. Eu acho que era um pouquinho maior o circuito. Demorava mais de um minuto pra completar a volta inteira. Não, mais de 5 minutos mais ou menos. Eu acho, se eu estiver exagerando. Embora que a nossa vantagem dos caras tá só aumentando, hein? Vou lá sair da pista de novo. Skyline tá lindo demais, cara, com esses negócios embaixo aí, ó, do para-choque, esse afiado, esse negócio preto aí, já da hora demais. Deixou ele, deu um estilo muito bom pra ele, muito da hora. Muito bonito. Pra botar mesmo. É, galera, última volta já, hein. Peguei amanhã já de Skyline de novo. Acostumei com ele.
Isso é umas curvas que eu tô fazendo no drift com ele. Quando eu vejo que eu tô quase perdendo o controle, aproveito a perca de controle pra ir fazendo drift. Deslize do carro. Beleza, essa curva aqui eu fiz melhor do que anterior, mas no interior eu fui pra areia um pouquinho, um pedaço. Pronto, é nossa. Mais uma. É, se a série aqui for de 3 corridas, é nossa já. Porque a gente, das 3 a gente já venceu 2. E conseguimos todas as estrelas. Nossa, precisão, hein? Vambora. Bora pra próxima. Ganhando estrelas, ela tem que passar níveis 1, 2, 3 e 4 ganhando estrelas. Chegar ao turno. Ah, é os níveis que eu já passei já. Bora! Ah, esse aqui eu conheço. Esse aqui ela é curta. Parece que eu sou massa, né? Eu sou bom. Se eu tivesse um carro mais. Um carro velocista assim que. Pode até não ser muito bom em fazer curva, mas sendo muito rápido aqui, eu deixo os caras tudo pra trás. Uma curva. Olha lá que os caras não é bom, cara. Não precisa nem de frear. Não apertei pra frear, galera. Vou fazer aquela curva ali. Ai, ai, ai. Sai. Falou. Tô DB9, dois DB9 aqui. Sai, Viper. Vamos voltar para a pista oval. Na parte oval da corrida. Falou. Passa geral aqui nessa retona aqui. Vocês ouviram? Vou passar esses dois nessa reta. Falou. Olha. O cara querendo pegar perder meu controle. Coisa fechada ali, né? Preto, mas não precisa ter freado aquele tanto. Galera, vou tentar fazer o máximo que eu conseguir de corrida aqui. Acho que eu vou tentar fazer todas. Se tiver perto de chegar no limite de armazenamento do PC aqui, eu paraliso a gravação e apago as coisinhas ali pra ter mais espaço. Não tô afim de fazer mais de um vídeo desse aqui não. Só pra fechar. Aproveitar o embalo aqui. Quarta volta. Olha, pode controlar. Eu ia com tranquilidade fazer
Se eu fosse fazer só com Skyline, todas, eu ia conseguir com muita facilidade passar. Mas como eu vou revezar um pouquinho com os carros, vai ficar um pouco mais difícil. Eu até acostumei com esse carro aqui, vou trocar de carro de novo. Um carro totalmente diferente, mais rápido. Esse carro aqui é bom, rápido, mas vou pegar um carro que é mais rápido que ele, uma Lamborghini. A próxima vai ser a Lamborghini Avenger, eu acho que é o nome dela. Ela é durona. Corre! Nossa senhora, eu fui olhar outra coisa ali e acabei saindo da pista. Nossa, os caras até sumiu da pista, tanto que eu tô dirigindo bem. Tanto que eu tô indo bem. Olha eu saindo da pista. Última volta, a gente já fechou. Fechamos já, ó. Pode ser que tenha mais uma, eu acho que tem mais uma. Porque se deu pra gente essa aqui, fácil. Essa daqui que é bem mais curta, bem mais rápida de ser feita. Pode ser que tenha mais uma. Eu acho que tem mais uma. Tem mais uma mesmo. Então vambora. Is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes. Cause I'm the type of dude that's becoming contagious. Like I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude. Alright, eu acho que essa aqui é a última que você tá falando ali, ó. Você tá conversando aí, pode ser que seja a última essa coisa. No máximo que foi era 4 no máximo. Uma vez foi 5. Pode ser que seja assim também. Mas eu, das 4 corridas que a gente tá correndo, 3 eu ganhei. Se essa aqui foi a última, já vencendo já. Nossa, eu queria muito trocar esse carro pra ver, cara. Essa aqui tá com cara de que vai me dar trabalho essa coisa aqui. Então vamos tentar dar o melhor nela. Fazer o melhor. Falou, repete os mesmos carros que eu enfrentei, né? Olha o Lexus aqui, o Lexus eu pensei que ele andaria mais, cara. Pensei que ele ia ser tipo uma Lamborghini, que andaria muito. Mas não, eu comprei ela, eu joguei com ela, não achei tão rápido não. Olha o cara me atrapalhando, querendo que eu saia da pista. Ele sabe que eu venho em todas as outras coisas do mundo. Quer me atrapalhar pra eles terem alguma chance. Comigo no caminho não tem como. Não tem chance. Olha lá os caras com o mesmo adesivo. Um carro diferente. Adesivo parecido, na verdade. Vai fora. Ah, é o. O líder é diferente dessa vez. É um Viper que tá em primeiro agora. Não é mais aquele Mustang, ele cansou de ficar na liderança. Essa corrida aqui tem cara de ser longa. Rodei ele com muita facilidade. Ai, bosta. Nossa, ainda bem que deu tempo. Skyline é top. Deu tempo de frear em cima da hora. Dois minutos e até agora eu não cheguei na. Não terminei a primeira volta. Agora que eu vou terminar a primeira volta. Saber o quanto é grande essa corrida aqui. Tomara que seja a última, né? Thinking that I'm too cocky and cocky. A few thoughts come up to the bar.
então, hein? Muito conteúdo top chegando aí no canal, hein, mano. Fiquem ligados. Ai, eu tô até pensando aqui qual vai ser o próximo jogo de corrida que eu vou trazer. Eu acho que vou trazer o Paradise, hein. Do Note Paradise. Talvez ou no lugar desse aqui ou no lugar do outro Burnout. Tá quase acabando também. Agora que eu fui pra terceira volta, mano. Agora que eu terminei duas voltas. Vai ser 10 minutos, cara, de corrida. Já consegui todas as estrelas dessa corrida. Ih, olha lá a distância que eu já tô dos caras. Já correu muito aberto. Quase que deu ruim. Terceira volta e quarta volta agora, hein? Eu vou até mudar a posição aqui. Tô sentado com o fone de perna. Olha aí, galera. Rapidinho, deixa eu ajustar essa caneta aqui. Tá meio escura. Aí. Não, galera, calma. Deixa eu fazer só essa coisa aqui. Eu vou fazer uma coisinha rápida já agora. Coisa rápida.
secrets you won't understand. Voices screaming, won't let me forget. I got secrets you won't under. No, you won't understand. Bora, bora, voltei. Bora, bora seguir. Demorei um pouquinho, mas voltei. Opa, calma aí que já começou a passar uma música aqui que eu acho que vai dar copyright pra mim. Aí eu falei? Começa não, jogo. É, vai esse aqui que esse aqui é massa. Bora. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I'm breaking down. Tô saindo da pista. Olha a distância que eu tô desse cara já. Ó. Tá, volta já. Só para cumprir tabela. A próxima eu vou fazer com carro top. Na verdade, pode ser que eu pegue a easy, galera. Na próxima, vou deixar para ir a última com carro top. Ou então eu vou as duas com carro top. Eu vou junto com agora, eu acho que eu vou pro carro top. Porque eu tenho tanto carro top que eu vendo esses tops por mês. Então aí com cada, eu quero jogar um com Zonda. E o outro eu tenho que dar uma olhadinha lá nos carros ainda. Eu acho que eu vou querer uma Bugatti, cara. Vou querer jogar uma com Bugatti. Eu joguei pouco com a Bugatti. Olha que eu nem tenho uma Bugatti. Vou comprar uma. Beleza. Isso também é da hora. Uma voltinha já. Fechamos, hein? Fechamos o campeonato.
Tomara, né? Chega de corrida. Já chega, gente. Chega de corrida. Eu já quero começar o outro já. Faz tempo. 46 minutos que eu tô só na primeira só. Só isso de grana. Acabou? Tem mais. Acabou. Até que enfim, a primeira acabou. Tá aí, dude. Vamos lá pra próxima, né? Eu acho que dá pra ir a próxima. Eu quero ver quantas corridas são. Nossa, são 5 também, o mesmo. Nossa, essa aqui é gigantesca, essa que eu conheço. É aquela grandona. 5. Isso aqui é só uma porque ela é gigantesca, cara. Pensa, olha 20 km de corrida. Nossa, olha quanto é grande o negócio. Essa aqui eu acho que eu vou ter que. Com certeza eu vou ter que jogar com um carro bom. Aqui é só uma, ó. Será? Será que vamos? Deixa eu ver quantas voltas que é. 5 voltas e uma corridinha curta ainda. A última corrida do jogo é uma corrida só. E é curta. Vamos lá então, partiu. Vamos pegar um outro carro aqui agora. Era um carro rápido. Vamos de Zonda, galera. Vamos de Zonda. Porque esse aqui é gigante. Como esse aqui é gigantesco? Vamos jogar de Zonda. Cadê o Zonda? Bora, Zonda. Some não. Acho que eu não vou jogar de Bugatti, não. Vou jogar só com os carros que a gente tem. E eu vou colocar ela daquele jeito, cara. Daquele naipe. Olha o jeito, olha o adesivo que eu vou deixar aí. Não, esse adesivo também aqui é da hora. Ela vai ser o seguinte, vai ser assim. Bandeira da Itália, né? Bora, bora. Bora jogar com um carro mais rápido do jogo. Na minha opinião. Melhor carro do jogo. Sem dúvida, na minha opinião. Deixa o likezão. Pra dar aquele apoio. Se não deixou ainda, comente também o que tá achando do vídeo. Bora! Que carro bonito, cara. Que carro lindo. Bora! E tem 350Z. Ih, isso aí vai perder feio. Você vai ficar em último. Olha o outro que vai ficar em último também. Olha o outro. Nossa, tem outro mesmo carro do meu aqui, ó. Falou pra vocês. Nossa, tem punhado de Zonda aqui. Só nós que vai disputar a liderança só. O restante vai tudo ficar lá atrás, que é tudo carro. Olha lá, o outro já rodou lá no meio da areia. Se liga na potência. Que carro estranho. Nossa, eu joguei ele pra fora. Ter calma para controlar esse carro aqui, senão você vai embora das pistas. Ah, tem Lamborghini também, ó. Esses da frente é o mais potente. Valeu, valeu. Um Zonda me ajudou a recuperar o controle do carro. Olha, essa é massa também. Tô fraquejando aqui agora nessas curvas aqui, porque eu perdi o costume de jogar com esse carro. Quando eu pegar o jeito de novo, você vai ver. Nem me pega. Novo piloto obtido. Ó, passei de mil. Ele falou que eu não posso pegar. Eu peguei meio que sem querer, cara. Porque senão eu ia pegar errado ali e sair da entrada, né? Vai ter Blue Note Paradise, hein, galera. Vai ter uma sériezinha de Blue Note Paradise pra nós. Fiquem atentos ao canal. Ai, nossa, esse carro dele é. Esse carro, esse zão dele é durinho, não tem como fazer ele rodar. Rodar não, não tem como subir, erguer ele. Ele é leve por ser fibra de carbono, mas ele é fixo no chão, é difícil fazer ele rodar, de levantar ele. Ele é praticamente grudado na pista. Vambora!
Nossa, olha a velocidade dele. Vai ser massa ver ele naquela última corrida lá. Naquela última gigantesca, que é uma volta só. Vamos terminar ela rapidinho. Já tô pegando o jeito dela também, ó. O freio dela é muito bom, cara. Não tem comparação o freio dela. É sensacional. Nem tô olhando pro mapa pra ver a distância que eu tô dos caras, porque qualquer coisinha eu bato aqui. A única coisa que eu sei é que eu tô em primeiro. Tô dirigindo como se eles estivessem colados aqui em mim. Não sei se eles estão junto comigo, pode ser que esteja. Tô focado na pista aqui, agora eu vou olhar da onde. Nossa, até que eles estão chegando, hein? Se eu não tomar cuidado, eles passam. Pisa, Funes. Já consegui todas as estrelas. Né? Ai, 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 eu dei um pulinho e o carro deu um pulinho. Esse pulinho me desconcertou aqui. Desconcertou o meu carro, que eu não consegui fazer a curva. Ainda bem que eu recuperei muito rápido. Eu acho que a última eu vou com a Lamborghini. Avenger. Tem uns pulinhos que me desconcerta aqui. Desconcerta o meu carro aqui. A única falha é só isso, que tem um pulinho que atrapalha a fazer as coisas, porque ele é um carro leve. Go, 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 go. Ai, bosta. Eu vou levar. Ai, bosta. Você desqualificado desse jeito se eu não parar de ir pra areia. Até sem querer, fica desqualificado se eu ir pra areia sem querer. Conta como se estivesse cortando caminho. Beleza. Quarta volta. Tamo indo rápido, hein? Claro, olha o carrão que nós estamos. Quarta volta já. Beleza. Os caras estão chegando, estão colados, hein? Com certeza os dois que estão atrás de mim é duas ondas do mesmo. Certeza. O único carro que consegue chegar na gente é só os que tá na corrida, é só os ondas. Tem uns 3 ou 4 ondas nessa corrida. O restante é tudo carro inferior. RX7, eu acho que eu vi um RX7, é RX7. 350Z de novo, 360Z na verdade, meu amigo. Ai, meu Deus. Eu fiz a coisa muito aberta, quase que eu saí da pista.
Bora. Quinta volta já, hein? Última volta. Bate. Não, pensei que nós tinha batido o próprio recorde. Não bateu não. Vamos tentar bater o nosso próprio recorde? Vai ter como. Os caras ainda tá junto com nós aqui. Eu pensei que os caras tava longe. Os caras tá aguentando firme. Então é cada vez mais próximo. Fica esperto. Vai. Nossa, perdi o controle do assim. Cuidado, que é a última, tá na última volta, cara. O cara tá junto comigo, quase junto. Não posso ficar bobeando, não. Beleza, é nosso. É nossa. Você tá doido. Corridinha longa, hein? Vamos lá pra segunda, né? Tomara que seja um pouquinho mais curta agora. Ó, subi de nível, desbloqueei categoria. Nossa, que gladiador. Que tanto de... Ah, categoria de vinil. Por que que eu tô... Ah, é as vinil só, as básicas que eu tô liberando. Beleza. Vamos lá pro próximo. São 5 corridas. Yeah. A última é mais longa de todas. Vamos lá para a segunda. Faltam 4. Na verdade, 5 corridas também. E nós correu 5 num campeonato só. Agora é mais 5. Na verdade, faltam 4 mesmo. Não, na verdade são 6. É. Contando com o do pódio lá, que é uma só. Então, na verdade, temos 5. Mas ele ficou bonito esse... Ele é 360. Vou ganhar o emblema ultrapassar antes esportiva. Me rodaram. O cara ali capotou. Recuperar esse treino. E eu não devia passar por aqui pelo ladrão. Olha os caras perdendo o controle. É bem melhor perder o controle. Esse que eu acho que eu nunca joguei, não. Esse corrido aqui. Não lembro de ter aquele negócio ali. Nossa, tô fazendo zigue-zague aqui, meio que sem querer. Olha os dois zombando do lado do outro ali. Se tiver uma reta aqui, eu passo geral. Olha tanta gente saindo da pista. Ainda bem que é bom sair no começo, no início. Porque sair depois, quando tiver acabando a corrida, é a pior coisa que tem. Melhor ir mal agora no início do que no final. Essa curva aqui vai ser complicada, hein? Essa curva. Outra. Aí, eu virei muito antes. Tá de brincadeira. Acho que eu virei demais. Não é possível, cara. Beleza, você vai ficar me jogando pra esses negócios aqui pra me bater de novo. Nossa, é bem perto da minha chegada. Ah, que beleza. Por isso que eu falo. É bom
fazer cagada no início, porque no final é a pior coisa que tem. Ainda bem que eu tô fazendo agora, tomara que não tenha mais, né? Tomara que a cagada que eu devia fazer já tinha feito já. Não vou fazer mais. Tomara que agora seja tranquilo, agora que eu aprendi a lição. Ah não, aí eu saí da pista. Não, cara! Tá aprendendo demais, eu vou te passar. Você tá aprendendo demais, meu Deus. Passei. Olha a distância que os caras deu. pontos, beleza, consegui todos os estrelas de novo. Mesmo não estando em primeiro. Até que não é tão longo dessa corrida não, mas tem que tomar cuidado. Falando é longo, tem que tomar cuidado. Quando começa a aparecer essas curvinhas aqui, já pode saber que... Ó, oh, os caras bateram ali, ó. Já pode saber que tá perto do final da volta. É, ela não é longa não, cara. Ela é mais curta. Nossa! Nossa! Falou, coitado dele. Ai. Só tem zonda aqui agora. Agora ferrou pra geral, porque ninguém vai conseguir pegar nós mais. Só tem zonda aqui, ninguém alcança nós mais. Se eu ficar pelo menos no top. Não, tem mais carro pra frente. Pensei que eu tava em terceiro. Tô em sexto. Bora, acelera. Passei mais um. Devagarzinho no espaço. Já vai pra quarta volta já. Ah, que bosta. Aí só falta bater. Aí, o que eu disse? Eu vou perder essa aqui, galera. Essa aqui já vou perder. Eu vou perder essa daqui. Eu não vou ficar nem entre os três nessa daqui. E olha que essa corrida aqui nem é tão difícil assim. A outra que eu tava jogando é mais difícil que ela. As outras anteriores. E eu tava com... vantagem ainda naquela anterior. Um pouquinho de vantagem, não tava. Aí, ó. Perdi, cara. Vou ser desqualificado. Se eu não for desqualificado, os caras vão me passar. Olha a distância que os caras tá já. Ah não, eu fui olhar o mapa. Vou ter que parar de olhar o mapa. Vou focar aqui. Não consigo passar esse cara aí. Que bosta, cara. Vamos, passa esse cara. Vambora, vambora, passa esse cara logo. Eu tô precisando de passar geral, um monte de carro ainda que eu tenho que passar. Eu tô precisando passar esse cara. Ele bateu. Dois ainda. Vambora, vambora, acelera, acelera. Quinto. Pelo menos em terceiro, vambora.
Ah, eu saí da pista, mas vamos seguir, vamos seguir. Segue, segue, segue. Quarto, hein? Se eu passar esses dois, fica em segundo. Olha lá, já tô vendo o primeiro. Bora que vai começar as curvas ali agorinha. Tô chegando. Se desse pra me pegar, se passar ele nessa reta no fim, não dá, cara. Ele é o mesmo carro que eu. Não vou conseguir passar ele. Vou ficar em segundo nele. Vamos. Ele freou. Não vai dar pra sair porque eu andei no mato. Eu fiquei em segundo, galera. Cheguei junto com o cara que tava em primeiro. Olha lá, depois que acaba que eu passei ele. Cheguei junto com ele. A segunda já foi, hein? Vambora. Bora pra próxima. Yo, stand up. We gonna make some moves tonight. Yeah, stand up. Got something to prove tonight. So stand up. We gonna play tonight. We gonna take it. Ganha essa aqui primeiro, hein? Eu não tô a fim de esse campeonato de novo, não, velho. Essa rua parece que é mais aberta, parece ser mais fácil. Tomara. Olha lá, ele. Ah, um Corvette. Essa coisa que eu conheço. É mais aberta mesmo. Curva aberta, faz o estilo dos Honda. Alô, R. É. Eu tô chamando de R toda hora. 360Z. Já tô em primeiro. Vai mostrar como foi o caminho, ainda bem. Não falou nada. Nossa, agora que eu terminei a primeira volta, a corrida é grande. Dois minutos praticamente de circuito. We'll be right back.
Beleza. Terceira volta, hein? Eu tô acostumando com essas corridas longas já. Bora. Eu tô ganhando tá sozinho já, hein? Meu rival tá lá atrás. Nossa, tem uma vantagemzinha a mais, hein? Peguei o jeito já dessa coisa. Boa. Então não completei todas ainda. Vamos tentar fazer essas curvas certinhas. Não fiz. Difícil concluir essas curvas. Fazer ela certinha. Quarta volta já, hein? Beleza. Beleza, a caminho da última volta. Ó, concluiu um momento sem entender. Mais um, última volta, hein? Partiu. O cara tá longe, cada vez mais longe. Beleza.
Fechamos a corrida. Mais uma corrida finalizada. Com sucesso. Bora pra próxima. Fomos duas dela, né? Vamos pra terceira. Faltam... Acho que são cinco. Vamos pra terceira, quarta e quinta. Falta três pra finalizar essa daqui. Tem corrida pra caramba ainda. E as corridas tudo longa. E cinco voltas. Passa esses caras já. Ó o cara, ó o cara. Oxi. O mais fácil de rodar é o 360Z. Ele qualquer batidinha. Rodar não, capotar, subir. Eu ia ele pra cima, ó. Qualquer batidinha que você dá na traseira dele, ele voa. Perde o controle facilmente. Esse aqui é daquelas corridas longas. Mais uma. Uma coisa que eu conheço. É aquela que eu corri com Corvette. Aquela corrida que eu passei do cara nas últimas curvas. Passei a primeira volta já. Primeira volta foi. Acelera. Eu vou passar ela ainda. Eu sou o mesmo carro que o dele, mas eu tô andando mais. Oh, calma. Olha o que o cara tá fazendo. Olha que sacanagem que o cara fez. Olha a sacanagem que ele fez. Ainda bem que eu não perdi posição, perdi só uma. I'm
Falou. Opa, vai me fazer rodar de novo não. Pode esquecer. Eu vou dar distância de você agora, vai comer poeira. O cara tá pertinho. Tá rodando lisinho o jogo, hein? Do jeito que eu gosto. O cara tá junto comigo, eu nem vi, nem percebi que ele tava junto comigo, quase me passando. Eita, peguei uma data meio que sem querer. Olha lá o cara junto comigo. Pensei que estava longe. Esse cara é bom, esse norma é bom, tem que tomar cuidado com ele. Quarta volta já. Na última volta. Calma aí galera, rapidão, coisa rápida. Bora, bora, voltei, dei uma pausadinha ali. Respirar um pouquinho. Comer um pouquinho, tomar um refrizão. Bora, pra dar uma animada. Você tem muita corrida ainda pela frente. Não sei se vai dar. Ah, que bosta, já foi bem errada. Não passou.
Ah, não é possível que eu ainda vou perder. Aceito isso não, porque o tempão em primeiro colocado não é assim que a banda toca não. Não vai ganhar assim não, cara. Vou te alcançar, você vai ver, cara. Agora acelera, não quero saber de frear não. Vambora, vamos pegar esse cara. Tchau, falou. O cara tá junto comigo. Cuidado. Qualquer curvinha que eu fiz errado não me passa. Olha lá, eu fiz errado a curva. Ah, tá de brinco. Você tá de... Ah, não, não. Você tá me tirando já, velho. Você tá me tirando. E passou dois. Tá me tirando esse jogo. Só pode. Ele deu uma esbarradinha em mim e passou dois. Perto do final da corrida. Bateu, bateu. Sai, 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 bosta. Ah, não. Não. Não, carro. Pelo amor de Deus, não posso perder mais posição não, cara. Que merda. Que merda. Fiquei em terceiro. Vou ficar em terceiro. Perdi, cara. Fiquei terceiro. Ai, cara. Que bosta. Eu tava indo bem a corrida toda. Se eu perder esse campeonato aqui, eu quero tudo. Tá com fogo tudo. Não vou subir de novo, não. É a quarta corrida ainda. Falta essa e mais uma ainda. E tem mais outra ainda depois dessa. Ela é mais curta, mas... Boa. Não é essa daqui, galera. Essa aqui é a última. Eu pensei que era a última era depois. Agora que é a última. Tinha a corrida mais longa. Todas. Aquela que tem no Gran Turismo. É ela. Eu pensei que tinha essa e mais uma. Vamos vencer ela. Nós temos obrigação de vencer ela. Olha lá, já começa assim, ó. Não tô enxergando nada. Ah, que beleza. Vambora, trem. Até dormir. Credo. Onde é que eu tô dirigindo? Ah, não! Não! Que bosta, cara! Para de me bater em mim, cara! Eu já tava rodando que nem o peão e eles ainda batem em mim pra me rodar mais.
as plaquinhas do nome do jogo, tipo, eles que podia ser a última corrida do jogo, em vez de ser a penúltima. Ia ser mais da hora deixar ela pro top do pódio. Mais um piloto obtido, ó. Passei de nível de novo. Vambora. Se eu soubesse que... Ai, bosta. Olha eu pegando... Eu não saio do mato, cara. Olha lá, eu falei que ia dar divertência ali, ó. Não posso ficar andando no mato. Nossa, eu tô perdendo muito controle, cara. É porque a pista é estreita demais. Sai do trem. Em quarto, será? Eu não quero nem olhar lá em cima, porque se eu olhar lá, eu vou fazer alguma cagada aqui. Ó, um atrapalhou o outro, eu passei os dois. Tô em segundo. Nossa, um carrinho desse tá em primeiro, cara. Sai! Sem menosprezar esse carro aqui, mas ele é um carro inferior ao... A esse carro que eu tô, mas ele é bom também, eu gosto desse carro, gosto daquele carro lá, o 360Z, ele é bom. Ele é bom pra drift, só que pra corrida assim, não, nem tanto. Às vezes podia colocar um carrinho mais potente, cara. Porque ele é mais pra drift. Vambora que eu já tô em primeiro. Podia mostrar quantos minutos que é de corrida, mas não mostra. No início podia mostrar. Pra saber quantos que falta pra acabar. Não dá pra saber. Ó, isso é da hora. Cuidado, cuidado, sai da grama. Sai da grama, volta pra pista. Tem um cara junto comigo que vai me dar um trabalho. São 37 curvas que tem nessa corrida, cara. 37 curvas. Difícil. Merda. Tô perdendo o controle. Olha eu. Quer ver como é que é desqualificado? Como é que é ser?
Tá bem agorinha. Meio que eu tô saindo da pista sem querer. Ah, eu queria que acabasse nessa retona, mas não acaba não. Eu pensei assim, já vai acabar, né? Vai acabar não. Ainda tem muita coisa aqui pela frente. Meu rosto nem tá aparecendo direito aqui mais. Né? Ó, que retona linda, cara. O cara tá chegando. Ai, bosta. Olha eu perdendo o controle. Acabou. Nossa, foi mais rápido que eu pensei. Já acabou. Eu pensei não, eu pensei que ia demorar muito mais. Até que foi rápido, cara. Foi mais rápido que correr aquelas corridinhas lá de 5 voltas. Com corridinha longa. Ganhei mais uma prova convite, cara. Não aguento mais prova convite. 200 mil. Vamos lá então para a última corrida do jogo. Liberamos campeonato. O quê? Campeonato NFS World Tour. Como é assim, campeonato? Que se esquece, só tem uma corrida. De 5 voltas. 10 mil, hein? 10 mil na conta. Chega de zonda. Não quero ver zonda na minha frente mais. Cansei. Não. Talvez eu vá de McLaren F1 nunca mais. Talvez eu vá de Lamborghini Reventon. Será que eu vou com essa Lamborghini Reventon? Eu acho que pra fechar eu vou com a Lamborghini Reventon. Vou com a Lamborghini Reventon. Bora de Lamborghini Reventon pra fechar. Nossa, minha cara tá muito escura aqui, cara. Ficou escura a webcam. Não dá pra ver direito. Quase fechando em última corridinha já. Traz esse mouse aqui. Olha que carro lindo, cara. Vamos fechar com ela. Fechar com chave de ouro. O cara conferindo as rodas. Tá certo. Vambora. Uma básica de 5 voltas. Ela é um pouco mais curta que as outras. Vai ser boa. De boa que eu falo. Mas começa aqui. Só tem Lamborghini, galera. Não, eu vi o Carlito na Lamborghini, não, mas são poucos. Tem, o que mais tem a Lamborghini nessa corrida? Não, calma aí, rápido, que essa música aqui tá meio suspeita. Aí, de novo, estranho. Aí. Bora. Aí tá. Bora. Carro mais pesado agora. Vamos jogar de carro mais pesado. O carro não fica deslizando na pista. Ah, o mouse tá na frente. Beleza. Olha o tanto de rival que tem na corrida. Vambora. Vamos ver se ele anda mesmo.
vou deixar para ir esses eventos de prova convite mais pra frente, galera. Eu quero dar um tempinho sem jogar esse jogo aqui, porque como eu tô zerando ele agora, aí mais pra frente, quando eu sentir falta de trazer esse jogo aqui, eu vou trazer essas provas convite dele. Mais pra frente, dá uma descansadinha desse jogo aqui pra vocês. Olha, não tô conseguindo passar os caras, não, tô em quarto. Essa aqui eu tenho a obrigação de vencer, ela é a última corrida do jogo. Tenho a obrigação de vencer ela em primeiro. Muita corrida que eu deixei pra trás e que eu fiquei em terceiro, em segundo. Essa última aqui, pelo menos, ela fazer assim por cento. Então, você, como é que faz aquela estrela ali de 75% de tração? De traçado. Ah, não, que ela faz automática. As duas é automática. Aquelas duas lá eu consigo automática. Tem até tem morcego também nas corridas, tem galhardo. Podia ter só Lamborghini, mas ia ser da hora. Tem uns carros normal aí também. Comum. Level inferior. Olha o morcego aqui me dando trabalho. Nossa, que isso, olha o morcego. Quem é que tá em primeiro ali? É um Corvette, é? Olha o morcego saindo da. É um Corvette, até que falou, Corvette. Sai daqui. Aqui não é lugar de Corvette, não. Aqui é corrida de Lamborghini. Mas eu vou sentir falta desse jogo, velho. Olha o gráfico que esse jogo tem. É um dos melhores gráficos que eu... do carro, que eu falo. O gráfico do carro também e da paisagem também é da hora. Mas do carro, olha esse gráfico desse carro. Olha o gráfico do carro, tanto que é lindo. O brilho do carro. Bate de frente certinho com o Need for Speed Moto Hunter de aquele 2012. Bate de frente. Tranquilo. E olha que esse jogo aqui é muito mais antigo. Eu acho que é 2005 ou menos. 2006, 2007, esse jogo aqui. Ou é de 2005, tá em 2005 ou 2007. É um desses três, ou 2005, ou 2006, ou 2007. Já tá no primeiro, hein? Vamos manter. Terceira voltinha já. Boa. Jogar com esse carro aqui é outra coisa, dirigibilidade. Não tem medo de ficar perdendo controle que nem os Honda, mas os Honda anda mais. Beleza, beleza. Mas ele não anda pouco não também. Nossa, sai não, eu indo pra areia. O cara chegou. O cara tá junto comigo. Só duas curvas que eu não completei dessa corrida aqui. Aquela ali, aquela próxima ali. Não completei ela ainda, pensei que eu tinha completado. Vambora, até o velocímetro dele é da hora demais, olha. Acho que eu vou tentar fazer a última volta com a câmera de cockpit.
Eu nunca joguei nenhuma corrida com cockpit. Como essa aqui é a última, vamos pelo menos a última. Vou dar uma distanciazinha desse cara aqui pra eu não correr perigo depois, que eu não sou bom com câmera de cockpit não. Agora lembrar como é que muda a câmera. Acho que é o B. Não, não é o B. O B olha para trás. Pior que eu não sei, galera, como é que muda a câmera. Deixa eu ver uma coisa aqui. Controles. Mudar a câmera, é o F. Vixe, eu freiei demais. Eu já tinha freado antes. Bora! O cara tá aproximando. Ó, oh, 75% traçado. O cara tá junto com nós. Agora vai ser assim, vai ser só nessa câmera aqui agora. Vamos ver se a gente consegue. Ó, oh, o drift. Tá massa jogar com essa câmera aqui. O problema é medo de fazer a curva errada. É nossa! Uhul! O cara falando, é isso aí, conseguiu um bom trabalho, amigo. Conseguimos! O cara falando, o cara comemorando com nós. Uhul! Zeramos! Somos o melhor do mundo, hein, nesse jogo, já. Melhor do jogo, no mundo do jogo, mas na vida real. O que é esse? Zeramos, olha! Vamos ver os créditos? Ó, nota de Lamborghini, ó! Zerado, hein, galera? Zeramos. Concluímos. Não tem um jogo que a gente não consegue zerar. Não há. Mas é aquele... No negócio que ele mostra é o... Nós jogando. O nosso replay quando tá passando os créditos. É os créditos mais legais que eu já vi. Olha. Mostra essa Lamborghini zona aí de fundo. Nossa. É, galera, eu vou ficando por aqui. Até a próxima live. Fui! Espero que tenham gostado da série. Tem muita coisa ainda aí por vir.